Fala família, tudo bom? Estamos aqui de Chiquinha. Essa aqui, para quem não sabe, é uma Iron 1200 2019 Harley Davidson. A Chiquinha, a moto mais divertida desse canal. Um beijo para todos vocês que estão me assistindo. Um beijo para todo mundo aí. Muito obrigado pela audiência. Não esquece de dar o joinha, de curtir esta josta que é o pior canal do YouTube. Me sigam lá no Instagram, arroba Chico Sepúlveda. Todo dia eu tô colocando promoções dos meus patrocinadores. Beleza? E se você quiser se tornar um apoiador deste que é o pior canal do YouTube, vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. Seguinte, pessoal. O vídeo que foi pedido por um inscrito durante a live, e eu achei tão legal a pergunta que eu decidi fazer um vídeo com as 5 motos que foram descontinuadas aqui no Brasil, que saíram de linha e que ainda vale a pena comprar. Vamos começar pela moto que mais causou aí revolta dos motociclistas brasileiros e que saiu de linha desde 2018, no final de 2018. A gente não esperava por isso, principalmente foi bem na virada de uma lei que exigia que as motos tivessem até 300 cilindradas tivessem ABS ou CBS, e que motos abaixo de 300 cilindradas tivessem, é isso, ABS ou CBS, pelo menos em um canal, o ABS, que é a Teneré 250. A gente esperava que a picolé de chuchu, né, Yamaha, colocasse a Teneré, que era um sucesso de vendas, de fato, uma moto de múltiplo propósito. Você rodava na estrada, né? Você roda, pra quem tem ainda, né? Roda na cidade, dá pra viajar, dá pra pegar um areão, né? Dá pra pegar aí uma estradinha de terra. Uma moto excelente, econômica, durável, motor aí consagrado, de alta durabilidade. E aí o picolé de chuchu no final de 2018 tira essa moto de linha. Todo mundo ficou de cara, como a gente fala aqui na Bahia. Todos os motociclistas ficaram de cara com essa decisão da Yamaha em tirar a Teneré 250 de linha. Isso causou aí uma pequena revolta. E eles colocaram uma Lander bombada, que na minha opinião não foi uma escolha ruim de colocar a Lander, mas sim de tirar a Teneré. E aí essa ainda é uma das motos. E aí por que eu coloquei logo de início? Não pela questão da importância, mas porque é uma das motos mais valorizadas atualmente. Esse vídeo está sendo gravado no início de setembro de 2021, e hoje você encontra uma Teneré 250 2015 com 70 mil quilômetros rodados por 15 mil reais, galera. 15 pilas. Não é brinquedo não, galera. Uma moto com 70 mil quilômetros, eu tô dando exemplo real de um inscrito que tem uma dessas, e um inscrito também que tava analisando a compra. Uma moto com 70 mil quilômetros rodados, Teneré 250, 2015, 15 mil. E tem gente que vende ainda mais. Moto já bem rodada, moto com 6 anos de uso, 15 paus. Então a Teneré 250 ainda é uma moto que vale a pena. É uma moto versátil. Agora, infelizmente, está super valorizada. Quem tem, conserve. É uma moto que tem peças facilmente no mercado, você acha. Não é de cara manutenção, até porque as peças, né, a parte mecânica é compartilhada com a Fazer 250, a Lander 250. Então você não terá problema de achar peças. Vamos para a segunda posição. Uma moto que eu gosto muito, que eu não entendi por que a Suzuki do Brasil tirou de linha.
uma moto que tem um motor excelente, um motor que ainda está em operação e que simplesmente a Suzuki do Brasil, a J. Toledo, decidiu tirar do lineup, que é a SV650, que em vários países ainda é vendida. Lembrando que essa Naked, ela tem o mesmo motor da V-Strom 650, motor bicilíndrico em V, 90 graus, motor extremamente eficiente, bom torque, boa cavalaria, no caso dela 72 cavalos, motor com um torque aí de quase 7 quilos, né? Quase 7 quilos, extremamente econômico. Se a minha V-Strom 650, cheio de peso, cheio de ferro para passear, já fiz aqui na cidade 24 km por litro, imagina uma SV650, uma moto leve, faria bem mais. E eu com meu peso, né? 100 quilos. Então, uma moto que aí muito econômica, versátil, dá para usar na cidade, dá para fazer rolê. A moto, já testei, já fiz aqui no canal, test ride. E a gente não entende por que que a J. Toledo tirou essa moto do lineup. E por incrível que pareça, dá para achar esse V650 por um bom preço no mercado. Porque não é uma moto muito... Além de ser, não ser uma moto visada, então um seguro baixo. É uma excelente pedida para você que quer uma Naked, bicilíndrica, econômica, manutenção ok para cilindrada, tá? Não vou dizer que é barato, porque Suzuki não é barato, tá? Mas você acha a peça facilmente, porque as peças são compatíveis. Pelo menos o powertrain, a parte mecânica, é compatível com a V-Strom 650. E é uma moto que ainda vale muito a pena. E você acha por um bom preço aí, usada, pouco rodada, bem conservada. Vou falar logo de duas motos que saíram de linha e que o brasileiro ficou bem, bem chateado. Logo duas numa atacada só, porque essas duas possuem a mesma mecânica e são duas motos, por sinal, icônicas aqui no Brasil. A XT660, a meiota, e a XT660Z Teneré. Teneré 660. Essas duas motos foram tiradas de linha do Picolete. Picolete Chu tá demais. Tirou um monte de moto de linha. Ai, ai. Vou fazer dois. Duas motos plus. Ao invés de cinco, vou falar sete. Sete motos. Pra vocês verem o quanto nós perdemos aqui no Brasil em relação à motocicleta, né? Quantas motos saem de linha e a gente perde motos excelentes. Meiota 660, na XT660 e a Teneré 660 saíram de linha. Picolé de Chuchu tirou essas duas motos de linha e não colocou absolutamente nada no lugar. Hoje não existe moto de média cilindrada, média alta, para repor. Não existe trail da Yamaha. Não existe uma trail, uma Teneré nessa cilindrada. Não existe uma moto versátil como essas duas motos. Infelizmente, nós perdemos duas excelentes motocicletas. A XT660, um clássico, uma moto que sobe parede, moto versátil, simples, mas que muita gente utilizava até mesmo para fazer off-road, né? Moto pesada para isso, mas ainda assim muita gente fazia. Algumas pessoas até viajavam com a 660, moto que não é ideal para isso. E a Teneré 660, um monstro, uma moto gigantesca, alta pra caramba. Vou tomar como base a moto do Capitão Barbosa, que é gigante, completa. Muita gente viajou aí, fez viagens icônicas com essas duas motocicletas. A Yamaha nem ao menos esperou. Na realidade foi uma decisão global, nesse caso. Ambas as motocicletas saíram de linha de forma global. E quem perdeu foi o consumidor. Hoje essas duas motos têm um excelente custo-benefício, dá para comprar por um preço bem salgado, bem salgado. Porque são duas motos, galera, que não valem hoje o preço que está sendo cobrado. Hoje você não encontra uma Teneré 660 por menos de 30 mil reais, bem conservada, tá? Se você achar uma Teneré 660 em excelente estado de conservação, principalmente as ABS, que foi a última versão lançada, ABS, né?
você não vai encontrar por menos de 35 mil reais, o que é um valor muito alto para uma motocicleta que já saiu de linha, já tem um painel bastante defasado. Tudo bem que é uma moto extremamente confiável, um motor extremamente confiável, mas ainda assim uma moto antiga, uma moto que saiu de linha. Mas vale a pena, se você achar uma boa opção aí, uma boa unidade à venda, bem conservada, num preço interessante, ou pelo menos seguindo a tabela FIPE, vale a pena. São motos que hoje a manutenção está bem mais acessível do que antigamente, do que no início, do que na época, né, da sua venda, zero quilômetro, e ainda vale a pena, tá? São motos bastante duráveis, tanto a XT660 quanto a Teneré 660, né? Para aproveitar esse embalo do Picolé de Chuchu, eu vou falar de mais duas motos do Picolé de Chuchu para vocês verem o quanto a Yamaha perdeu de mercado nesses últimos anos. Recentemente foi anunciada, recentemente que eu digo este ano, 2021, foi anunciada a finalização das vendas da Super Teneré 1200, de forma global, tá? Inicialmente foi anunciado lá fora, depois veio aqui para o Brasil. Anunciou o final da venda dessa motocicleta icônica, Super Teneré 1200, uma moto que não dá problema. Tudo bem que temos relatos aí de problemas no frio intenso, essa moto tem dificuldade aí de pegar no frio. Alguns, eu sei que tem proprietários de Super Teneré que são apaixonados por essa moto e que sabem de algumas minúcias, de alguns pequenos problemas, mas o que eu falo é que é uma moto que não tem problema crônico. Ela não é uma moto que vai te dar uma dor de cabeça, ou que você vai ter um medo de viajar, fazer uma viagem longa, ou enfrentar qualquer tipo de aventura com essa motocicleta. Ponto negativo é que ela é extremamente pesada, moto muito pesada, ainda assim é uma moto muito robusta. Já fiz teste em uma, fiquei impressionado com o porte da moto e a tocada, bastante suave para uma moto daquele tamanho. Hoje eu digo que vale a pena ter uma moto dessa, uma usada. Dá para encontrar por um preço acessível, um preço interessante, bem diferente aí do que era praticado antes. Infelizmente, a Yamaha dormiu no tempo, não fez facelift dessa moto, não modificou nada, não deu uma repaginada no devido tempo. A moto parou no tempo enquanto suas concorrentes avançavam no design, na evolução. Ela tem eletrônica embarcada, como suspensão eletrônica. Ela tem um painel bastante completo, mas faltou aí um facelift no decorrer do seu tempo de vida. Uma reformulada no painel, colocasse um painel TFT. Mas infelizmente a Yamaha parou no tempo com essa moto, mas não deixa de ser uma excelente opção aí para você que quer ter uma Big Trail aí, puro sangue, uma moto que aguenta qualquer tipo de aventura, principalmente comparado às suas concorrentes. E o principal, custo de manutenção para o porte dessa moto e para a qualidade, o custo de manutenção é bem inferior às concorrentes. Ele tá fazendo isso porque eu tô filmando, né? Ô Zé, vou até sair de perto porque se cair e morrer, pelo menos não detona a minha moto. Ô Zé. Mais uma furada do Picolé de Chuchu pra vocês verem quanto o Picolé de Chuchu deu mole. Uma moto excelente, quadricilíndrica, bastante robusta e fez muito sucesso no seu tempo. Qual é? XJ-tão! Eita, que essa motinha fez muito sucesso, fez a cabeça da molecada aqui do Brasil. Muita gente quis ter o XJ-tão aí na década passada. A moto que fez sucesso, tinha um bom custo-benefício, na realidade era o melhor custo-benefício da época, comparado às suas concorrentes, era o melhor custo-benefício, a XJ6. O Colete Chuchu tirou de linha, não explicou porquê, simplesmente tirou de linha, mas também foi uma decisão, e aí foi um Picolé de Chuchu global que tirou, foi uma decisão global, para que, e aí por isso que eu digo, as quatro cilindros estão morrendo, galera. A era das quatro cilindros está acabando. O Picolé de Chuchu decidiu investir na MT-07, nas bicilíndricas. Daí
A XJ6 foi pro saco. Ainda vale a pena comprar essa moto? Vale, mas com muitas ressalvas. Muitas ressalvas. E quais são elas? Moto 4 cilindros é barril, galera. Barril dobrado. Perigosíssimo você comprar uma moto 4 cilindros. Deixa eu sair daqui, deixar pra galera. Vai, meu irmão, pode ir. Deixar os motoca passar. Como vocês sabem, eu não indico moto 4 cilindros aqui sem referência. Sem você ter aí uma referência, sem você conhecer um antigo dono ou comprar numa loja confiável. Moto 4 cilindros é barril, galera. E não é diferente uma XJ6. Moto 4 cilindros. Você não sabe o histórico, você não sabe se foi pro randandã, você não sabe se o antigo dono fritou, você não sabe de nada. A não ser que você compre numa loja que tenha referência, que tenha experiência em comprar motos de 4 cilindros e que te dê garantia. Mas se você for comprar na mão de particular, que compre na mão de uma pessoa que você conhece, que você sabe que cuidou da moto. Ainda assim, XJ6 é uma excelente opção, custo-benefício bom, dá pra achar peça e um preço aí razoável. Por último, não menos importante, uma moto que flopou no mercado brasileiro, mas é excelente e que tem um bom custo-benefício. CB500R ou CBR500, mas eu acho que é CB500, é isso mesmo. CB500R flopou aqui no Brasil. A Honda Brasil decidiu tirar essa moto de linha porque simplesmente ela flopou. O brasileiro, ele não se interessou muito nessa moto, porque ele preferia pagar um pouco mais e pegar uma quadricilíndrica de 650 cilindradas. Mas também isso é muito pelo erro da própria Honda de precificar suas motos. A Honda tem mania de precificar de uma forma muito louca, sempre pra cima, claro. E aí quando o brasileiro, ele obviamente ele prefere as motos quadricilíndricas, quando ele percebe que ele colocando um pouco mais de diferença, ele pega uma moto quadricilíndrica. E o brasileiro sempre vai preferir uma moto 4 cilindros do que a razão. Por que a razão? Porque, galera, uma moto de 2 cilindros, uma bicilíndrica, acaba tendo a manutenção mais barata, mais economia, mais eficiência em todos os aspectos. E acaba tendo toda a parte de manutenção, peças, mais barato do que uma quadricilíndrica. Ainda assim, o brasileiro não entendeu, a Honda praticou preço de forma muito equivocada e a moto simplesmente ficava no pátio, não vendia. Não vendia como a Honda queria. Então ela decidiu tirar do line-up a CB500R, manteve a CB500F e a CB500X. Lembrando que esse motor 500, a família 500, é um dos melhores motores da Honda. É um motor extremamente eficiente, econômico. Você consegue, e ainda de múltiplo propósito, você consegue usar na cidade e você consegue usar na rodovia, você consegue viajar. E a CB500R é uma ótima opção para você que não quer gastar muito, quer ter uma moto aí de 50 cavalos. Aí, ó, falando nela, passou ali. Eu acho que é ela. Uma moto eficiente, uma moto muito bonita. Uma moto que dá para você fazer um rolê, dá para você curtir de boa um passeio, tendo aí uma certa performance. Tudo bem, são 50 cavalos, mas galera, é uma moto bastante divertida. A pena que a Honda tirou de linha, na minha opinião, porque ela não soube praticar um preço adequado para essa moto. Tá bom? Agora eu fiz o meu top 7 motos que saíram de linha que ainda vale a pena comprar. E eu quero saber de vocês. Faz aí um top 5, vai. Não vou pedir top 7 não, mas faz um top 5 aí. Motos que saíram de linha que eu não citei aqui, que tem um monte, né? E que ainda vale a pena comprar. Tô chegando aqui na KM Motoshop. Vou mostrar as novidades pra vocês. Bater um papo aqui com o Mozão. Mostrar todas as novidades da KM. Vou botar aqui. Vocês adoram esse tipo de vídeo, então vou fazer aqui. Tá bom? Deixa aí o joinha se você gostou. Se você gostou também, deixa um pix. Pix é falecom@chicosepulveda.com.br. Se você gostou desse conteúdo, também compartilha rumo aos 200 mil. Vamos chegar aos 200 mil, galera. E é isso, tá bom? Em breve vocês verão aí o vídeo da
KM Motoshop com as novidades. E lembrando que eu tô usando um capacete Mormai M1, tá bom? Beijo, galera, valeu. Tá aí a Chiquinha, deixa eu mostrar pra vocês a Chiquinha, que vocês gostam de olhar sempre. Tá aí, ó. Ó a Chiquinha aí, ó. Valeu, pessoal, beijão pra vocês.